da explosão do cano de vapor quando a gente era pequeno, minha mãe fez essa estação para prevenir isso. Monitora a pressão dos canos e indica pontos de risco. A pressão tá subindo muito rápido agora. Tenho que fazer alguma coisa, logo! Os satélites da Oscorp conseguem imagens sísmicas do que tá abaixo das ruas. Se eu acertar o chão com força suficiente nos lugares certos, eles podem me mostrar os pontos de alta pressão. Essa pressão geralmente significa válvulas de escape entupidas. Quando achar elas, consigo desentupir com outra batida no chão. Minhas lentes estão sintonizadas com a estação de pesquisa. A pressão elevada vai aparecer em vermelho e a normal em azul. Beleza, hora da ação. Tenho que acertar a rua com tudo para gerar força suficiente. Consegui, mas essa não é a única zona de perigo. Preciso encontrar os outros pontos de pressão. Melhor acertar o chão de novo para conseguir uma leitura. Não tenho muito tempo. Arrumei, mas ainda temos problemas. É sempre bom aliviar a pressão. Eu queria fazer isso com a minha vida. A estação do Harry evitou uma explosão das grandes. Eles não podem justificar o encerramento dela agora.